pessoal, beleza? Vamos testar aqui o Mega Man no Sega Saturn. Direto do console, simbora. Bye.
jogos. Eu não... Esse jogo... Meu Deus, sou muito ruim. Tá, vamos tentando aqui até onde a gente vai avançando aqui, beleza? Mas é... Mega Man... Eu não sou muito familiarizado, não. Vambora. Olha, já tomei. O boneco não atira pra cima, não atira pra baixo. Esse aqui piorou, esse aqui não agacha. Quer morrer aqui pra esse chefão.
pronto já? É isso aí, pessoal, vou dar uma pausa por aqui. Tá ali Mega Man X3. Vamos a primeira fase aqui. E no fundo minha mãe falou. É um joguinho que assim, eu não sou muito familiarizado. Galera que é fã, né? Vale a pena. Essa aí é a pena.